Nessa minha botou direto, não tá prestando atenção. Ali o bico do fuzil, vai tomar só rajada. Nessa minha botou direto, não tá prestando atenção. Ali o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai tomar rajadão, vai tomar só rajadão. Ali o bico do fuzil, não tá prestando atenção. Everyone's showing off their martial arts skills. Cool moves, fancy flips, all chill vibes. But wait till you see the last guy. He just redefined crazy. Toma só rajadão.